que não é incomum nessa época de outono e inverno eu vir aqui para o pátio, né, do sítio Jardim do Éden. Enquanto fico aqui nesse banco, escrevendo ou dando voltas por aqui na piscina, eu gosto de orar andando, eu ponho alguma coisinha para assar aqui, né? Enquanto a pilha fica acesa, aí o fogo no caso hoje aí, pus uma linguicinha aí, ela tá aí sem deixar queimar, né? Controlando o fogo, tá, não tá na brasa, tá no fogo mesmo, mas um fogo indireto, só a caloria. Isso aqui você não pode fazer na cidade, né? Sai aí uma defumada, é a fumaça aí, ó. Uma coisa defumando, você não pode. Então o sítio te dá essa liberdade de você fritar certas comidas, assar, fazer fogueira, coisa que você não pode fazer na cidade. Mas o sítio Jardim do Éden, aqui nós vendemos plantas, estacas, folhas, sementes, centenas de espécies. Você querendo alguma coisa, entre em contato conosco pelo WhatsApp 13 996 22 0766. E as vendas são feitas por links do Shopee ou outras plataformas aí na internet.